Cília Meirelles, há muito que o CDS anunciou o voto contra na votação da Generalidade. Com estes desenvolvimentos dos últimos dias, reforça a opinião de manter este chumbo para a votação final global? Bom dia, reforça, porque realmente este orçamento é um orçamento em que não se vislumbra nenhum caminho com o mínimo de sentido ou sustentabilidade. Eu acho que nos últimos 5 anos ouvimos muitas vezes esta solução governativa apelidada de geringonça dizer: veem como isto funciona. Eu acho que agora que infelizmente o país está em crise e que se aproximam tempos difíceis, já se percebeu exatamente quão sólida é esta solução. É uma solução que, quando os tempos são bons, toda a gente quer estar na fotografia. Quando há um problema, toda a gente quer pôr-se ao lado da fotografia, e isso certamente não é o que o país precisa. Porque o que o país precisava neste momento era, por um lado, uma solução que no presente tivesse bom senso e responsabilidade e acautelasse algumas coisas essenciais. Eu acho incompreensível como é que, num momento como o presente, a única promessa que fica para trás é precisamente a promessa de um alívio fiscal no IRS. O Governo acha que proteger os rendimentos não é tributar menos nem taxar menos as famílias, é continuar a tirar o mesmo às famílias, e depois o Governo há de decidir as que recebem e as que não recebem. Em segundo lugar, este é também um orçamento em que se decide o que é que se vai fazer com grande parte dos fundos europeus. E essa é uma decisão que tem a ver com o presente, mas que tem sobretudo a ver com o futuro. A estratégia deste orçamento, e é preciso que o país perceba isto, porque nós vamos andar a discutir isto nos próximos 20 ou 30 anos, esta é a oportunidade que vamos perder, porque não há qualquer estratégia no orçamento. A estratégia do orçamento é: vamos gastar dinheiro público e vamos gastar dinheiro público em obras públicas. É uma estratégia que nós já vimos e que, infelizmente, não corre bem. O cenário político alterou-se com a decisão do Bloco de Esquerda votar contra esta proposta de orçamento do Estado. Acha que o país corre o risco de entrar num clima de instabilidade, ainda para mais neste momento crítico, a meio de uma pandemia inédita? Olha, eu acho é que o país corre o risco de perceber que há alguns partidos que estão sempre prontos para anunciar medidas simpáticas, mas que, quando o país atravessa tempos difíceis, não querem nenhuma responsabilidade. E, portanto, eu acho que o país tem que daí retirar consequências. Agora, quanto à estabilidade, estes partidos é que sempre disseram que a solução era estável, mas lá está, no suplementar foi o PCP que votou contra e o Bloco de Esquerda que se abstém. Agora é o Bloco de Esquerda que vota contra e o PCP que se abstém. Bom, isto mais ou menos estável, mais ou menos dramatiza. A verdade é que a coisa acaba sempre por passar. É o que eu verifico. Até um dia, sabe-se lá, não é? Fica confortável com esta nova dialética à esquerda, em contraciclo com aquilo que vinha acontecendo nos últimos 5 anos, por aí? Eu não sei se é em contraciclo com o que vinha acontecendo nos últimos 5 anos. O que eu vejo é que os últimos 4 orçamentos foram aprovados pela esquerda e este aparentemente vai ser também. Portanto, eu não vejo nenhum contraciclo. Aquilo que eu vi ao longo de todo este período dos últimos 4 anos, 5 anos de governo, aquilo que eu vi é partidos a disputarem as medidas simpáticas e depois alguém a fazer de mal da fita, que era basicamente o Ministro das Finanças, com toda a gente a fingir que não percebia bem aquilo que estava a votar, que é que basicamente aquilo que fizeram nos últimos orçamentos. Basta olhar, por exemplo, para a questão do Novo Banco. Agora toda a gente descobriu que o Estado estava a injetar dinheiro no Novo Banco. Bom, não é propriamente assim uma descoberta da pólvora, é uma coisa que já acontecia há vários orçamentos e, portanto, eu acho que nada de novo. O que há aqui de novo, a única coisa que há de novo, é que nós estamos no meio de uma pandemia e isto significa que o país vai atravessar dificuldades, as pessoas vão sentir dificuldades e nesta solução da geringonça, de facto, os partidos, ninguém quer ser responsável em momentos de dificuldades, toda a gente quer ser responsável por coisas simpáticas. Eu acho que não é disso que o país precisa, mas essa é uma análise que já terão que os seus eleitores a fazer. Quer rebater telegraficamente, Cília Meirelles, para terminar? Não, sempre terminar. Disseram que discordaram e sempre viabilizaram nos outros orçamentos e hoje vão viabilizar outra vez. Mas veja as propostas que fizemos, então, que fizemos no orçamento. Isto, defendem a nacionalização do banco, sim. E fizemos propostas nesse sentido. Mas aprovaram exatamente o que o Governo fez e vão aprovar hoje outra vez. É o que é.